to save the town that's been painted gray. I love who I love, and I love who I'm meant to be. I'll take little wrath on my way, pour it down on me. And I love to love to go somewhere they don't know what labels are. So you can kiss me on the street, hold my hand and not hide who we are. No judgment, judgment, judgment. No judgment, judgment, judgment. We'll forgive all the fights and we'll live on hope. All the misunderstoods just need a hope. And it's alright if you take some time to understand. We screw and we fix ourselves, things don't. No judgment, judgment, judgment. Eu aqui de novo, voltei e mostrar pra vocês. Já tem um pouquinho do vídeo aí, eu estendendo uma remessa de roupa. Aí agora eu vou mostrar a outra remessa de roupa que eu tô batendo. E também já dei uma varrida no chão aqui na área de serviço. E vou lavar aqui, né? Porque eu sempre gosto de lavar pra tirar mais o pó. Então eu vou mostrar aqui a vocês. Aqui tem uma remessa de roupa. Eu já coloquei outra aqui na máquina. Deixa eu abrir aqui. Tá vendo? Botei aqui roupa na máquina já. Aí tô esperando bater essas aqui pra eu pôr aqui dentro. Pra dar uma batida só. Ainda tem essas aqui pra bater tapete. Eu vou lavar esse tapete aqui. Dá uma limpada naquele mop. Dá uma geralzinha aqui na parede, né? E no chão. Ali também no balde. Vou lavar o balde de lixo. Ali é um tapete também que tem que lavar. Mas o chão eu já varri, tá vendo? Ó. Só falta mesmo lavar. Só que eu só vou lavar o chão depois que eu terminar de bater as roupas. Porque fica melhor. Aí aqui, ó. Eu já estendi essas roupas aqui e essas aqui. E vou recolher aqueles tapetes também.
Gente, eu tava aqui pensando, eu vou colocar as capas da minha cadeira para lavar também, porque eu comprei a mesa, não foi? E aí eu comprei logo em seguida as capas Aqui, ó. para colocar por causa do pó preto. Então já tem uma capa ali suja. Vou mostrar aqui a vocês. Já tá suja, ó. Imagine se não tivesse com as capas, hein? Como é que não estaria? Então eu vou tirar elas e vou aproveitar e vou lavar também. Aí, ó, as capas. Então, bora. Que eu vou botar pra lavar. Porque já tem um bocado de tempo, né? Tem o quê? Uns 2 meses, 3 meses, 4? Nem lembro mais. Mas vou aproveitar pra colocar pra lavar. Não sei se eu boto aqui, junto com essa remessa de roupa, logo. Aproveitar pra colocar é aqui. Porque já lava logo. Ainda tem que dar uma limpeza nessa máquina, tá vendo como tá suja? Vou dar uma limpadinha nela. Vai ficar aqui batendo. A água chega a ficar preta. Tanto da sujeira do pó. Enxaguando. Eu primeiro boto ali na agitação, sem sabão, só para tirar o sabão do tanquinho. E aí, quando tá enxaguando, eu coloco o amaciante. Gente, já bateu, né? Agora eu vou pegar, recolher essas roupas que tá aqui, para colocar aqui na bacia. E o amaciante que eu comprei agora também gostosinho, cheirinho. Cheirinho bom. Eu já estendi essas roupas aqui tudinho. E ainda tem outra remessa. Então... 2000 anos depois. Meus amados, eu vou ficando por aqui. Se você é novo ou nova no canal, seja muito bem-vindo. Ative o sino de notificações para ser notificado dos próximos vídeos. Comenta, curta, compartilhe. Eu vou deixar hoje, em especial,
3 beijos. Eu vou mandar um beijo pra Thalia Rebeca, a minha filha que mora em Feira de Santana. Vou mandar um beijo também pra Maria. E vou mandar um beijo pro Rafa. Ele me segue, gosta muito de mim, sempre fala com a minha filha sobre meus vídeos. Então, vai ficando por aqui o meu beijo pra vocês, tá bom? Coraçãozinho. E essa foi a saga das roupas, minha gente. Eu lavei todas as minhas roupas. É, dei uma geral aqui, que nem eu falei pra vocês, limpei mesa. É, limpei aqui também, limpei a máquina por dentro. E botei a capa, limpei a capa também, aqui também. Então, dei uma geralzinha ali. E eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Grande beijo e tchau, tchau!